Agora pra 2026 eles querem meter uns aerobu. Os aerobu, é isso que eles têm, né? Que eles são ali, vão trocar os urubus lá do céu e vão botar uns aerobu, filho. É o cosplay de urubu, eles vão meter uns aerobu de lata lá no céu, filho. E agora fodeu mesmo, né? Quando você menos espera, pode chegar um aviãozinho aí no seu aeroporto aí, desembarcar esse ser maligno, esse curupira do pé pra trás pra jogar contra você. Eu vou falar pra você, cara. Então eles vão abrir aí pros possíveis patrocinadores, né? E parece que, por lei, eles conseguem aí, né? Chegando num número certo aí de capital, é mais ou menos isso que eu entendi. Eles conseguem lá personalizar, é personalité, entendeu? Vai ter lá as cores lá dos malignos, lá dos curupira do pé pra trás, vai botar a foto lá do queixo de Tandera, vai ter a foto lá do Titotir, do Léo Love. Meu irmão, vai ser um salseiro. Vai estar passando aqueles aerobu malignos lá com a foto dele, dos curupira do pé pra trás, que agora eles vão estar no céu também. Já tava aqui, entendeu? Na Terra, agora a gente quer dominar o céu, que a Terra já não tem mais nada pra dominar. Meu Deus do céu.